Fala aí, raposada! Beleza? Eu sou o Raposa Verde e estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série do LEGO Star Wars, a saga Skywalker. E galera, vamos para mais uma fase, fazer mais uma fase, né? 100% aqui no jogo, simbora! Antes de eu entrar nessa fase, eu vou ver aqui o desafio dela, tá? Desafio... Eu já comprei os desafios do episódio que estamos, que é o episódio 5, Império Contra-Ataca. Fase anterior foi Frio de Hoth e agora é Ataque à Base Echo. Ate Atruque. Voe por entre as pernas de um Ate... De um Ate, ó. Não é Ate, galera. É AT-AT. Desculpa aí. Tá, você que é fã de Star Wars, eu errei o nome. É AT-AT. Tá, desculpa aí. Ostentação. Derrube os AT-ATs sem partir o cabo de reboque. Então, um é pra voar entre as pernas do AT-AT e o outro é pra derrubar ele sem partir o cabo de reboque. E o outro aqui, Esquadrão Rogue Formação, conclua o nível sem sofrer nenhuma derrota. Acho que é ser sem... Ser, sem ser morto, né? Eu acho que é isso. Ataque a base eco. Então, meu foco principal vai ser aqui, ó. Voar entre as pernas e derrubar sem destruir o cabo, né? Voar entre as pernas e derrubar sem quebrar o cabo de reboque. Vou tentar lembrar disso, né? Pronto, já pulei ali a parte da cutscene. Vai ser uma missão com nave? Acho que vai ser uma missão com nave, galera. Aqui é Rogue 2. Interessante. Temos uns AT-STs e Stormtroopers com frio. Vamos aquecê-los. Então tá. Entendido, Rogue 2. Vou ter que voar entre as pernas deles. Estão tentando destruir o gerador de energia. É, nesse caso eu já perderia, né? Eu já não faria o desafio já. Deixa eu tentar voar entre as pernas do bicho. Bom trabalho, Luke. Mas foi só o começo. Cara, como é que voa entre as pernas desses bichos aí? Ou será que não é esse bicho aqui? Bom, do dinheiro já foi, galera. Deixa eu ver outra coisa aqui. Outras coisas importantes. Por exemplo, mini kit, né? Não, ainda não dá pra avançar pra lá, hein? Mas tem um mini kit que tá marcando que tá por aqui. Mini kit. Tem outro mini kit que tá marcando aqui, ó. Um de seis. Dois de seis. Esses carrinhos aqui, ó. Não, não, não! Derrotou o bichinho ali. Eu acho que vai avançar na fase. Não era pra avançar agora, não. Olha lá, vai avançar na fase, meu amigo. Precisamos daquele gerador completamente funcional pra energizar o Planet Defender V-150. É a única arma poderosa o suficiente pra encarar o Destroyer que está se aproximando. Não, não avançou ainda, não. Três de seis. Tem um mini kit aqui, ó. Tem uma moeda valiosa, hein? Tá faltando mais desses carrinhos aí, hein? Provavelmente vai ter mais pra frente na fase. Cara, como é que eu vou entre as pernas desse bicho? Tem que ser uma nave muito menor. Deixa eu ver se tem como trocar a nave aqui, galera. Seleção indisponível. Não dá pra selecionar uma nave. Tá, aquele ali, ó. Ele tá parado. É pra eu tentar passar aqui no meio da perna dele. Não sei como é que eu vou fazer isso, não. E olha lá, surgiu mais um ali, mais um carro. Foi 4 de 6, 5 de 6, 6 de 6. Já era, mais um mini kit.
Mais um Minikits. E aqui tem um minikit, ó. Esse minikit é meu, amigo. 4 minikits. Vamos ter que abater esses caras. Prepara seu gancho. Esse aqui é o... Ah, esse aqui é o AT-AT, galera. Vamos lá. Eu acho que pra voar entre as pernas dele vai ter que ser de lado. Tipo assim, ó. É, eu vou entre as pernas, mas eu morri, então não conta. Ah, eu tô tentando fazer o desafio, meu amigo. Deixa eu pegar o outro minikit aqui, vai. Tem algum minikit escondido aqui. Pronto. E agora vamos lá tentar voar entre as pernas desse bicho aí. Gente, como é que voa entre as pernas desse troço? Nossa, quase foi, hein? Dessa vez chegou perto. Ele parou. Consegui. Consegui. Era só esperar ele parar. Olha que beleza. Vai, meu filho, vai. Vai! Qual que é o outro? É o negócio lá sem destruir a corda de reboque, né? Nossa, já perdi o rumo aqui. Cara, que coisinha chata, hein? Tá. Então a corda de reboque é essa aí. É derrubar sem quebrar a corda de reboque. Eu acho que no caso deve ser sem perder. Eu acho que deve ser sem perder, galera. Esse negocinho aqui, ó. Não sei, eu não deixei. Eu não deixei quebrar a corda de reboque, não. As chances não estão exatamente a nosso favor. Ó, isso é quebrar a corda de reboque. Faz esse negócio da corda de reboque, hein? Pera lá, galera. Eu não vou querer voltar aqui de novo, não. Pera aí. Galera, é o seguinte. Eu vi aqui no YouTube pra gente não ficar perdendo tempo e esse aí
não dá mais pra fazer esse desafio, e esse desafio dá pra fazer junto com o outro que realmente não pode morrer. Então vamos sair aqui da fase. Beleza. Tá faltando só esses dois desafios, que é basicamente fazer a sequência da cordinha lá sem perder nenhuma. Que é bem chatinha, né? Mas é sem perder nenhuma. E também fazer a fase sem morrer. Então vou ter que fazer sem morrer e sem perder as cordinhas lá em volta dos AT-ATs, né? Deixa só a gente pousar aqui tudo mais. Eu vou voltar de volta lá pra fase. Aqui a base, 100% dinheiro. Os desafios ficaram faltando dois. Mini kit foi todos. Beleza. E agora vou voltar para a fase. Episódio 5. Aqui é base eco, jogo livre. Muito bem. Pronto, galera. Já carregou. Coisa rápida. Bom, agora tem que fazer tudo sem morrer. Não pode morrer. Tem que tomar cuidado também pra não esbarrar em nada, galera, porque esbarrar a nave também... A nave também já era. Aí, deixa eu dar a volta. Pronto, não esbarre em nada, por favor, senão a gente ia morrer. Luke, você precisa deter aqueles AT-ATs. A base não vai aguentar muito mais tempo. Estamos condenados. Ninguém conseguirá nos salvar. Bom, isso aqui eu só vou passar direto. Pronto. Agora eu não posso perder aqui, ó. Esse negocinho. Então basicamente é só ficar virando pro lado aqui. Freneticamente, pra não perder. Oh, não consigo nem olhar. Vai. Uf. Não perdi. O último eu não perdi. É porque o último não foi necessário, entendeu? Vamos lá. Vamos até o outro. Sai daqui. Eu também não posso morrer pra quem tá me atirando ali, tá? Vamos lá, mais um. Agora são quatro. Temos mais três AT-ATs a caminho. Não esbarra, não esbarra, não esbarra. Não perdi. Acho que falou cedo demais, Wedge. Prepare-se. Só não pode bater a nave, senão ela explode, né? Anda, cai logo. Pronto, mais um a gente não perdeu nada. Pelo menos não que eu tenha visto, né? A não ser que eu esteja cego aqui, né? Foi, mais um. Ganchinho básico. Tira. Tira. Isso mesmo, Luke. Não. Ó, mais um, a gente não perdeu nada. Só falta um, galera. Cadê o último? Cadê o último? Tá ali, ó. Até lá. Beleza. Já vira com tudo, que ele sempre atira na gente. Não perdi nada. Não perdi um. Ih, mas deu... Não, eu ia falar, deu certo, mas não deu certo, não. Ih, deu certo sim. Ih, galera, deu certo sim. Completou os dois desafios, porque a gente ganhou o bloco Kyber lá. Quer ver, ó? Vamos sair da fase aqui. Então não precisa necessariamente não perder lá aqueles círculos, né? O que eu tava querendo dizer de perder é aquele círculo. Mas aparentemente não precisa, só você realmente não deixar o cabo quebrar, aparentemente, né? E não morrer, né? Porque o outro desafio realmente tem a ver com não morrer, você não pode morrer. Vamos ver, eu acho que completou os dois. Vamos lá.
Tá aqui a base. O dinheiro a gente já tinha pego. E os desafios, galera. Deu certo, então. Então, fique calmo se você estiver fazendo aí no seu. É... Só não morra, né? E o negocinho do cabo lá, tanto faz se você passar no círculo certinho ou não. Galera, seguinte, esse vídeo vai ficando por aqui. Vamos continuar no próximo. Se você gostou, deixa o like, ativa o sino, me segue aí nas redes sociais. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Valeu!